Boa tarde, amigos do Grupo Aulas da Vida. Hoje é dia de Natal, uma data muito especial, e queremos desejar a todos muita paz e muita luz. Que as bênçãos do Mestre Jesus possam estar nos lares de todos que nos assistem agora. E que as nossas vidas possam se iluminar com a celebração do nascimento de Jesus. Que as bênçãos de Deus possam chegar a cada um de nós. Jesus nasceu para nos orientar em nosso crescimento moral e deu testemunho de suas palavras. Jesus, com seus atos de bondade e amor pelas pessoas, trouxe a cura das doenças do corpo e das aflições da alma. Vamos aproveitar esse momento de gratidão pela vinda de Jesus e nos transformarmos em seres de luz. Jesus pediu para que o pouco aprendizado que houvéssemos feito fosse compartilhado com as pessoas. Jesus, no seu evangelho, em ensinamento aos seus apóstolos, disse: "Ninguém, acendendo uma candeia, a cobre com algum vaso ou a põe debaixo da cama, mas põe-na no velador, para que os que entram vejam a luz." Ora, o que Jesus quis dizer com essas palavras? Ele quis dizer que ninguém acende uma vela para colocar embaixo de um vaso, para colocar embaixo de algo que seja coberto. Se você compra uma luminária, você vai colocá-la no alto para que ela possa iluminar todo o ambiente em que ela está inserida. Então, da mesma maneira, nós devemos ser luz, ou seja, nós devemos colocar as palavras de Jesus em prática e fazer com que essas palavras iluminem a mente das outras pessoas. Então, nós não devemos nos esconder embaixo da cama, no nosso quarto ou nas nossas atitudes do dia a dia, nos nossos problemas do dia a dia. Mas Jesus pede que a gente se coloque à frente das pessoas, que a gente mostre os ensinamentos que ele está trazendo, que incentive as pessoas à reflexão, que nós possamos ser então essa luz que está lá no alto, né, esbanjando e iluminando para que todas as pessoas possam enxergar e possam ver. Então é uma tarefa que está para cada um de nós se transformar em luz, nessa luz que acende as mentes e os corações das pessoas, que traz o alívio, que traz a alegria de viver e que traz a compreensão da vida futura e da vida espiritual. Sejamos luz, sejamos a fonte de inspiração para que as outras pessoas creiam em Jesus e nos seus ensinamentos. Sejamos o exemplo de mudança positiva para o mundo que nos cerca. Sejamos uma luz, mesmo que pequenina, que oriente para fora da escuridão. Nós não somos perfeitos, mas o pouco que já aprendemos podemos compartilhar com quem nada sabe. Que possamos fazer brilhar o que de bom já existe em nós. Cada um de nós já fez algum tipo de aprendizado. Durante esse ano, nos nossos estudos aqui no Grupo Aulas da Vida, já aprendemos um pouquinho sobre a doutrina espírita e um pouquinho sobre o Evangelho de Jesus. E eu tenho certeza que esse pouquinho já chegou ao nosso coração e já chegou à nossa mente. E nós já pe mudamos pequenos atos e já pensamos e refletimos um pouco mais nas nossas palavras. Então, que esse pouquinho de avanço que nós já tenhamos feito durante esse ano possa servir para ser compartilhado com os nossos amigos, com os nossos colegas, com os nossos vizinhos, com os nossos conhecidos e principalmente com a nossa família, que são as pessoas que estão mais próximas a nós e que mais benefícios colhem da nossa mudança interior. Que Jesus nos inspire no caminho do bem e sigamos o seu exemplo como modelo para a nossa vida. Jesus é a nossa fonte maior de inspiração e possamos seguir os seus passos, os seus exemplos, para que a gente se torne pessoas melhores.
No Evangelho segundo o Espiritismo, lá no capítulo 17, no item, nesse capítulo fala sobre sede perfeitos e fala sobre as características do homem de bem e fala sobre aquilo que nós devemos fazer para que a gente se torne luz, para que a gente se torne inspiração. E eu resumi algumas mensagens aqui para a gente poder lembrar de como é que nós podemos ser luz e como é que nós podemos iluminar a nossa vida e a vida das pessoas. Então, tenhamos fé em Deus e no futuro. A vida não é apenas esse momento. A nossa trajetória aqui na Terra é de aprendizado, mas ela não termina aqui, ela vai além e continua na espiritualidade. As dores e os sofrimentos passam, pois são lições de aprendizado. Tudo nessa vida é temporário, tanto as alegrias como os sofrimentos. Devemos ter fé que logo elas passam, porque nós devemos praticar o bem, praticar o amor, sem esperar recompensa ou retribuição. Façamos aos outros o que gostaria que nos fossem feito. É a máxima de Jesus, amar ao próximo como a ti mesmo. Que sejamos bons, respeitosos e condescendentes, que tenhamos paciência com as falhas alheias, porque nós também somos imperfeitos. E como somos imperfeitos? Mas devemos procurar fazer uso de tudo aquilo que Deus nos concede, como as riquezas, os bens, a saúde, a inteligência, e todos os dons e todas as bênçãos que nós recebemos são um presente de Deus para que possamos ter uma palavra amiga e de consolo, para que possamos ser pessoas melhores. Nós não somos donos de nada nesse mundo. Tudo nos é emprestado para que possamos ser pessoas melhores. Que sejamos bons, que sejamos luz. Essas são as palavras que Jesus nos oferece para esse Natal. E que Ele nos receba de braços abertos, assim como Deus nos ampara hoje e sempre. Essa é a minha mensagem de Natal e que todos tenhamos um dia repleto de luz, hoje e sempre. Até a próxima oportunidade. Olá, amigos. Enfim, chegou o Natal. Que alegria podemos estar juntos neste dia tão especial. Naquele momento, há mais de 2000 anos, chegava à Terra o sublime emissário, que iria nos trazer a verdade, que iria nos trazer a luz, que se espalharia por todo o mundo. Naquela época, o planeta recebia então uma chuva de bênçãos consoladoras. Era a Boa Nova, era o Evangelho, abraçando toda a humanidade. Era a chegada do Senhor. E a partir daquele momento, nossas vidas seriam totalmente transformadas por aquele que se fez o nosso caminho, se fez a nossa verdade, se fez a nossa vida. Que possamos, neste Natal, neste dia tão especial para todos nós, verdadeiramente sentimos a presença do Cristo em nosso coração, nos fortalecendo para a vida, para as lutas da nossa vida, nos abençoando, nos protegendo, nos orientando a caminhada. No Evangelho de João, capítulo 15, versículo 9, o fiel discípulo do Cristo nos relata as suas palavras. Jesus, então, assim nos diz: assim como meu Pai me amou, eu também vos amei. Permanecei no meu amor. Com essas doces palavras desse sublime emissário, ele nos convida, então, para que permaneçamos no seu amor. Seu amor que liberta, seu amor que transforma. Porque Ele é o nosso bom pastor e em Cristo
tudo se renova. Natal, dia de comemoração, dia de festas, mas, sobretudo, dia de muitas reflexões íntimas. Como nos mostra o poema Nas Orações do Natal, do espírito André Luiz, psicografia de Chico Xavier. Rememorando o Natal, lembramos-nos de que Jesus é o suprimento divino à necessidade humana. Para o sofrimento, ele é o consolo. Para a aflição, é a esperança. Para a tristeza, é o bom ânimo. Para o desespero, é a fé viva. Para o desequilíbrio, é o reajuste. Para o orgulho, é a humildade. Para a violência, é a tolerância. Para a vaidade, é a singeleza. Para a ofensa, é a compreensão. Para a discórdia, é a paz. Para o egoísmo, é a renúncia. Para a ambição, é o sacrifício. Para a ignorância, é o esclarecimento. Para a inconformação, é a serenidade. Para a dor, é a paciência. Para a angústia, é o bálsamo. Para a ilusão, é a verdade. Para a morte, é a ressurreição. Se nos propomos assim a aceitar o Cristo por Mestre e Senhor de nossos caminhos, é imprescindível recordar que o seu apostolado não veio para os sãos, e sim para os antigos doentes da terra entre os quais nos alistamos. Buscando, pois, acompanhá-lo e servi-lo, façamos de nosso coração uma luz que possa inflamar-se ao toque do seu infinito amor. Cada dia, a fim de que nossa tarefa ilumine com ele a milenária estrada de nossas experiências, expulsando as sombras de nossos velhos enganos e despertando-nos o espírito para a glória imperecível da vida eterna. Que neste Natal, então, meus amigos, possamos fortalecer em nós os sentimentos mais sublimes que Cristo nos ensinou. Compreendendo o alcance de suas palavras, compreendendo o alcance de seus exemplos, né, que nos orientam na nossa caminhada, já é o momento de reconhecermos essas verdades em nós, as verdades que Jesus nos trouxe da manjedoura ao Gólgota. Que possamos permanecer então, meus irmãos, como Jesus nos pediu, no amor de Cristo, pois ele prometeu nos amar por toda a eternidade. Feliz Natal a todos. Fiquem em paz. Olá, boa tarde, meus amigos. Que Deus nos guarde em sua paz. Foi em Cafarnaum, onde maior parte de sua vida, que Jesus exercitou o seu ministério de amor como sendo o maior legado para a humanidade. E de lá para cá, prossegue esta crescente e desenfreada busca pela conquista do poder, do dinheiro, posses e posição social. E absorvidos neste materialismo dos prazeres imediatos, temos perdido muito da nossa referência espiritual com Deus. Justamente por ocasião da excessiva preocupação do hoje e pela ansiedade do amanhã. Pelo que vestir, pelo que comer e beber, asseverando-nos com forte razão o apóstolo Mateus no seu evangelho em não nos preocuparmos com o amanhã, pois o amanhã já traz as suas próprias preocupações. A cada dia basta o seu próprio mal. No entanto, com este nocivo comportamento, muitos têm se agarrado nas palavras de Deus como a uma tábua de salvação, mas com um único móvel: não perderem de vista a sua felicidade neste mundo, ajustando desta forma um pretexto conveniente aos seus interesses e ocasiões pessoais. Assim asseverou-nos o Mestre Jesus: buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Portanto, fazem desta sublime máxima do Mestre
uma espécie de barganha ou troca de favores, com o propósito de garantirem sucesso e prosperidade nos negócios. E vejamos que, não raro, encontramos esses tipos, né, de argumentos e pensamentos, que diz assim: gente, olha, estou precisando ir mais ao centro, à igreja e ao templo. Deus precisa me ajudar naquele amor mal correspondido. Preciso fechar aquela compra, aumentar os meus lucros, subir de cargo na empresa, trocar de emprego, sair do buraco, da pindaíba, como muitos dizem. Possuímos um relativo conforto e bem-estar que atenda às nossas necessidades físicas? É o que basta, é justo. Pois a lei de trabalho e progresso nos faculta a isto como direito. No entanto, buscar o reino de Deus em primeiro lugar e a sua justiça consiste em priorizarmos e vivenciarmos sua soberana vontade e bondade conosco, na medida e no tempo certo, compreendendo, por fim, de tudo aquilo que recebermos posteriormente será por acréscimo de vossa misericórdia, não por méritos como muitas das vezes imaginamos. Desse modo, como será que temos buscado o reino de Deus? Será que os nossos esforços não têm sido tendenciosos somente em tirar algum proveito prejudicando o nosso próximo? Como temos batido a porta de Jesus com nossas súplicas e orações? Sabendo que são falhas e não confiáveis às leis humanas, que tipo de justiça estamos procurando? A de Deus ou das próprias mãos? Quando Jesus respondeu a Pilatos que o seu reino não era deste mundo, sua expressão não foi de evasiva, não, mas sim de implantar nos corações humanos sua verdadeira e nobre realeza espiritual. Paz a todos e um Feliz Natal com Jesus. Aproxima-se o fim do dia e, tocado por especial brilho, transmite paz ao coração daquela jovem. Ela parecia em seu íntimo pressentir que não estava só. Percebia em sua alma que aquele momento era especial e único. Continuava sua oração silenciosa, e quando sua prece ao Senhor da vida atingiu uma pureza incomparável, ela sente que se aproxima uma luz, alva e brilhante, que inunda todo o ambiente, revelando uma figura que se postava diante dela. Neste instante, ela escuta a voz doce e suave do divino emissário: "Não temas, Maria, encontraste graça junto a Deus. Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo." Aquela voz, imensa, porém singela, toca-lhe não só o ouvido, mas também sua alma, envolvendo-a em vibrações do mais puro amor. "Maria, eis que conceberá e dará à luz a um filho, que chamarás com o nome de Jesus." O anjo explica-lhe quão grande é a sua missão e que ela teria por responsabilidade conduzir os passos do Messias, até que ele próprio pudesse conduzir toda a humanidade através das veredas da luz, da verdade e do amor. Reafirma que Deus está com ela e aconselha que seguisse em frente, confiante, demonstrando submissão e aceitação da missão que estava a ela confiada. Com toda a coragem e pureza do seu coração, ela afirma: "Eu sou a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra." Essa cena, senhores, tantas vezes descrita de tantas formas diversas, é um belo registro evangélico. Traz o momento em que se anuncia a vinda do Messias, que traria lições de libertação pela prática do amor. Que possamos nós
ter viva essa mensagem em nossos corações e que possamos perceber que Jesus se anuncia a todo o momento, em todas as situações de nossa vida. Ele nos quer com Ele, numa proposta de trabalho e dedicação. Temos de acreditar firmemente, nada acontece ao acaso. Nenhum acontecimento alegre, indiferente ou doloroso. Nenhuma situação de família, de trabalho, de estudo. Mas cada coisa, acontecimento, situação, pessoa é portadora de uma mensagem que vem de Deus. E que, a exemplo de Maria de Nazaré, possamos dizer do fundo de nossos corações e em todos os momentos de nossa vida: eis aqui o teu servo, Senhor. Faça-se a tua vontade. Trago Jesus. Ele é de todos vocês. Aproximem-se. Ele veio para que nós não nos sintamos sós. Ele quer nascer aí em seu coração, na sua casa, e em cada gesto de bondade seu, e em cada vez que você pratica a paz. Ele veio para você, que deseja ser feliz e ver os outros felizes. Ele veio para você, que sabe abrir a porta a todo sofredor que bate. Ele veio para você, mãe, você, pai, você, filho, que sabe assumir seus deveres com amor e dedicação. Sim, ele veio para você que este ano semeou e praticou a paz. Para você que sabe criar espaço para o meu filho nascer. Para você que mesmo em meio ao ódio faz nascer o bem. Para você que procura ver Deus nas pequenas coisas do dia a dia. Para você que guarda uma criança em seu coração que a ele atraz esperança. Que o amor deste meu menino se plante no fundo do seu coração e que a felicidade desse meu menino germine a cada dia de sua vida. Com amor, sua mãe Maria. Boa tarde a todos. Meu nome é Amália, sou dirigente e palestrante do grupo Aulas da Vida. E hoje nós estamos aqui para encerrar o nosso ano, justamente no dia de Natal. É a última reunião do ano. Não será uma palestra, mas uma mensagem fraterna de Jesus para todos nós. No Evangelho de João 1,14, primeiro capítulo, viu? 1,14, ele diz o seguinte: e o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e verdade, e vimos a sua glória. Quando João diz isso, para todos nós cristãos, nós sabemos de quem ele está falando. Ele está falando daquele ser espiritual mais perfeito, eu diria o único mais perfeito, tanto na sua perfeição moral quanto espiritual, que já esteve entre nós. É claro que todos vão saber que é Jesus Cristo. Jesus Cristo tomou a forma humana para ser um mensageiro de Deus. Quando João diz que o Verbo habitou entre nós, ele disse o quê? Que a própria palavra de Deus seria transmitida por um ser perfeito, iluminado, que vinha diretamente das fontes divinas, que é o nosso Criador. Qual seria a sua maior missão aqui na Terra, entre nós? Um espírito puro, elevado, tomar a forma humana, sofrer. Sim, tomar a forma humana não é fácil para um espírito que é luz, mas ele se dedicou a isso, para que nos ensinasse as leis de amor do nosso Pai. E essas leis se encerram numa só, como o próprio Jesus já nos disse:
Amai a Deus sobre todas as coisas, de toda a tua alma, de todo o teu espírito e ao próximo como a si mesmo. Allan Kardec também falou sobre isso. Na pergunta 647, ele, conhecedor dessa lei, ele faz uma pergunta aos espíritos, que diz o seguinte: toda lei de Deus está contida na máxima de amor ao próximo, ensinada por Jesus? Os espíritos da codificação respondem: certamente. Essa máxima encerra todos os deveres dos homens entre si. A resposta ainda continua dizendo que naturalmente, para ensinar essa lei, necessitaríamos que um espírito da mais pura perfeição nos ensinasse. E foi isso que aconteceu. Nós todos sabemos que tivemos um ano de muitas tribulações, de muitas preocupações, de muitas lutas, de muitas incertezas. Uns perderam muito, outros ganharam. Sim, nessa pandemia, muita gente também ganhou. E eu digo o seguinte, que até aprendizagens compulsórias nós tivemos que aderir por conta das mudanças muito bruscas, por conta da necessidade vigente em nosso presente. E essas mudanças, essas aprendizagens, não ficarão por aí, elas ainda vão continuar, porque é necessário. De uma certa forma, o planeta tem que evoluir. De uma forma que nós sabemos que não foi para nós, né? Foi difícil, vai ser difícil, mas temos que lembrar que Deus nos dá o peso conforme possamos carregá-lo. Mas também houve um crescimento muito grande dessa lei que Jesus nos trouxe, dessa primeira lei, que seria o quê? Foi a grande oportunidade que todos nós tivemos de exercitar o amor ao próximo. Quanto bem que foi feito esse ano. Quantas coisas que nós fizemos que não estava na nossa programação de vida para esse ano e fomos obrigados a fazer. Na questão do quê? De minimizar o sofrimento alheio e também o nosso sofrimento. Aí nós sentimos verdadeiramente o quanto estávamos afastados do nosso Criador, afastados de Jesus, afastados da nossa família, dos nossos cônjuges, dos nossos amigos, dos nossos vizinhos e até da nossa comunidade religiosa. Quantas vezes nós protelamos para ir ao templo religioso, pelo menos uma vez por semana? Não tínhamos tempo, não estava com vontade, tinha outros afazeres e, de repente, quantas saudades que sentimos de tudo isso, quantas saudades, principalmente os avós. Eu falo porque eu sou uma avó, talvez coruja, né? E às vezes ficamos impossibilitados pela nossa segurança de dar aquele abraço gostoso, receber aquele carinho, aquele beijo. Vó, eu tô com vontade de comer a sua comida. Não foi assim mesmo, minhas irmãs. Vó,
Eu estou com vontade que você passeie comigo. Não foi assim mesmo? Que saudades, né, de tudo isso. Mas, por outro lado, meus irmãos, nós também aprendemos a nos amar um pouquinho mais, a cuidar de nós mesmos um pouquinho mais, a valorizar cada minuto de nossas vidas, a cultivar a fé e a confiança, a ter aquela paciência e esperança de que tudo vai passar. Não foi assim mesmo? Quer dizer, essas são virtudes que andavam um pouco esquecidas por nós. E neste Natal, meus irmãos, o grupo Aulas da Vida, vocês sabem que acontecem todas as sextas-feiras, é uma produção do SEAC de Bauru, Centro Espírita Amor e Caridade. E de repente, o Aulas da Vida se viu também na contingência de se adaptar às novas mudanças. E estamos nós aqui, deixando a vocês uma mensagem de amor, uma mensagem de segurança vinda do próprio Jesus. Ele é o aniversariante do mês, mas creio eu que os maiores presentes é Ele mesmo que nos dá. Vejam o que Ele diz para todos nós, que é a minha mensagem de hoje para vocês. Eu vim para que tenham vida. Eu vim para que tenham vida. E a tenham com abundância. Isso também está no Evangelho de João 10:10. Quer dizer, nessa frase, ele já diz o que seria a sua missão. Eu vim para que tenham vida. E essa vida, ele nos ajuda a encontrá-la. Mas para encerrar, hoje é apenas uma mensagem para todos. Para encerrar a nossa mensagem, eu vou ler uma prece, uma oração. Não é da minha autoria, mas é do José Carlos de Luca, que está contida no livro Alguém Me Tocou. É uma oração singela, mas é uma mensagem do grupo Aulas da Vida para todos vocês. Eis a oração. Eu vou pedir a vocês que nesse momento concentrem-se na figura luminosa de Jesus, espargindo suas bênçãos sobre todo nós, sobre todo o nosso lar, nossa família, nossos entes queridos, nossos entes que se foram, que Ele esteja abençoando a todos nós. Mentalizemos aquela figura de Jesus que já é habitual para você e me acompanhe em pensamento nessa oração. Mestre Jesus, eu sempre o procuro quando as dificuldades surgem em meu caminho, mas reconheço que não me interesso muito em conhecer o que você ensinou. Esqueço que o único título que reivindicou para si foi o de mestre. E eu tenho que admitir que na escola da vida, na escola do Evangelho, eu tenho fugido a essas aulas. Porém, eu não quero mais procurá-lo somente quando a dor aparecer. Eu quero aprender com você a maneira acertada de agir para a dor não aparecer. E mesmo quando ela surgir, eu preciso aprender como a me libertar do sofrimento. Sinto que se eu andar mais próximo de você e das orientações que nos traçou, vou viver mais longe da dor. Já percebi que quanto mais distante de você,
mais longe da felicidade eu estarei. Quero ser um bom aluno daqui em diante. Vou pensar mais no que você nos tem ensinado há tanto tempo. E vou abrir meu coração para estas verdades, que me trarão luz na mente e paz no espírito. Eu não quero me encontrar com você somente no momento em que o próximo problema surgir. Eu quero estar com você ainda hoje, para escutar sua voz outra vez no meu coração, falando as verdades que eu preciso saber. Assim seja. Meu pessoal, meus amigos, já posso considerá-los como amigos que nos acompanharam durante todo esse ano. O grupo Aulas da Vida deseja a todos um Natal com Jesus, principalmente que o convidado maior da sua ceia, dos seus encontros, seja Jesus. Um Natal de paz, um Natal de amor, um Natal de muita caridade, um Natal de muita paz. E que essa paz do Mestre Jesus fique em seus corações. Obrigado.